estamos aqui juntos para fazer a inauguração da nossa nova delegação em Braga. Faz parte daquilo que é a expansão da MasterD a nível ibérico e neste momento essencialmente em Portugal também. E desta forma conseguimos dar uma resposta mais rápida, mais eficaz e mais efetiva aos formandos de Braga ou aos futuros formandos de Braga. Estava à espera que fosse uma mudança tão grande face àquilo que eu tinha visto em planta, aquilo que nós tínhamos projetado e a realidade daquilo que nós conseguimos criar foi realmente espetacular. Estamos a falar de um espaço que conta com cerca de 260 metros quadrados, portanto estamos a partir de hoje a funcionar na Rua do Cais, aqui muito próximo à estação de comboios e desta forma estamos à espera do nosso formando. Neste momento tem uma equipa preparada, muito motivada para acompanhar os formandos, a quem desde já também aproveito para agradecer, porque realmente isto, a MasterD é feita de pessoas para pessoas, portanto, estas pessoas estão disponíveis para ajudar os nossos formandos.